Boa noite na Batata, né? Que é uma reunião de militantes que vem aqui para o Largo da Batata, reunidos através do Comitê Popular Lula Livre da Zona Oeste, né? Se reúne aqui no Largo da Batata, aí tem militantes, vem os camisas 13, vem Flores para a Democracia, os diretórios zonais do PT, militantes do PCdoB, do PSOL, do PCO, todo esse pessoal que luta por democracia, pela liberdade do presidente Lula e pelo direito da candidatura do Lula, né? Pela direita da candidatura dele, vem aqui, se reúne aqui no Largo da Batata e aí a gente conversa com a população. Estou na luta para que Lula seja presidente. Ele vai ser o nosso candidato a presidente por um país mais justo e um país mais democrático. Salve aí, presidente Lula! Tamo aí, tamo junto! Boa noite, pessoal! Pessoal, eu quero antes de mais nada, assim, dar os parabéns para vocês, gente. Porque eu acho que o maior recado que a gente precisa dar para cada um e cada uma que está sofrendo nesse país inteiro com o descalabro que é o governo Temer, para cada companheiro e cada companheiro, é que não faz sentido, depois de tanta luta que a gente fez ao longo de décadas e décadas, quem está na luta agora com o pessoal da juventude, quem está na luta com o pessoal da juventude do século passado. Então Lula sabe da consciência, tem consciência do que ele significa. Tá animado, tá puto, tem que dizer que tá puto. E eu faço questão de dizer isso, porque as pessoas entram lá, aí saem assim, não, a gente entra, acho que o Lula vai estar desanimado, o Lula sai mais feliz ainda, começa a naturalizar. Ele tá puto, tá indignado de estar lá. Você fez uma fala sobre a questão do Lula e sobre como naquele domingo fatídico se jogou qualquer tentativa de legitimar um processo jurídico por água abaixo. É uma pergunta que eu faço um pouco difícil, mas é uma pergunta que a militância faz. Não, lógico. Como é que a gente pode acreditar nas instâncias superiores da justiça, ao mesmo tempo que a gente sabe e a gente afirma que a justiça tem lado e está partidarizando, politizando o processo? Não é que eu acredito nas instâncias superiores, eu acredito na força popular. Eu acho que a chance que nós temos uma chance muito forte de ter o Lula candidato, manter a candidatura do Lula e ter o Lula eleito presidente, é com o povo na rua. O centro da nossa estratégia tem que ser a luta popular. Olha, essa questão que está acontecendo com o Lula já é sabido que é uma injustiça, né? Os caras fizeram uma manipulação enorme para tirar o Lula da concorrência à presidência. Então isso é fato, já é sabido que isso aí. O que aconteceu hoje aqui, isso soma-se a inúmeros atos que estão acontecendo pelo Brasil afora com o intuito de mostrar que o nosso candidato é o presidente Lula e que nós lutaremos até o último minuto para que ele esteja lá nas urnas. Isso é fato. Então, mais ações como essas espalhadas pelo Brasil, cara, reforçam que nós, que somos assim, estamos torcendo para que o Lula seja liberado a tempo para que ele seja candidato, e para o Partido dos Trabalhadores ele é o nosso único candidato, não tem uma segunda opção, ele é o nosso candidato. Então fazer esse ato é mostrar para a injustiça, porque não tem injustiça, é para a injustiça, de que nós estamos atentos a esses prazos, nós estamos atentos é uma vigília permanente. Não, passarinho! Passarinho quer voar, deixa a Lula trabalhar, gente! Passarinho quer voar, deixa a Lula trabalhar! A aceitação melhorou, piorou, tá igual, como é que tá? Não, sem toda a razão. Há um tempo atrás, até por causa do bombardeio midiático, né, da perseguição midiática, estava muito difícil. Eu me lembro que na campanha, por exemplo, para a prefeitura aqui do Haddad, a gente tentava, conversava com o PT e a gente não conseguia falar para a população. No entanto, esses 2 anos que os golpistas estão aí no poder, destruindo direitos, né, acabando com a vida do povo, aumentando o custo de vida, aumentando o desemprego, a população começou a perceber que o golpe não era contra o PT, o golpe não era contra a Dilma, não era contra o Lula, o golpe era contra os trabalhadores, contra a população brasileira. É um golpe do 1% mais rico contra o povo brasileiro. Boa!